Nesse horário, a emissora da Fraternidade Rádio Rio de Janeiro oferta ao seu coração mais um programa Culto Cristão no Ar. Participe conosco. Queridas irmãs, queridos irmãos, é com muita alegria que estamos novamente no ar, através das ondas amigas da Rádio Rio de Janeiro, a emissora que toda a família pode ouvir. E hoje nós vamos apresentar o culto Cristão no Ar com a nossa companheira Eni Lima de Menezes, João Carlos Lima de Menezes, Jane Chantre e esse que vos fala, Lidiene Barreto. Nós queremos aproveitar para abraçar todos os nossos ouvintes e amigos que fazem aniversário por esses dias, como a nossa companheira Jandira da Silva Paz, que é uma colaboradora do Clube da Fraternidade e que completou mais um aninho no sábado passado. Então, que ela possa receber nosso abraço. E vamos, então, iniciar o programa de hoje com a participação da nossa companheira Jane Chantre, que ela vai fazer a leitura da mensagem. Queridos ouvintes, do livro Jornada de Amor, a mensagem Primeiros e Últimos. Ante as palavras de Jesus, os primeiros serão os últimos? E os últimos, os primeiros? Conscientizemo-nos de que nossas atividades na seara do amor cristão jamais serão avaliadas pela imensidade do volume, mas sim pela grandeza da realização. Deus não nos solicita quantidade, aguarda-nos a qualidade na execução do trabalho redentor. Deus não nos pede o exagero, porém, o melhor de nós mesmos em proveito do bem comum. Cabe-nos, por isso, realizar nossas tarefas com alegria e espontaneidade, lembrando-nos de que, nas leiras do bem, devemos trabalhar sem desânimo e sem inquietação, perseverar, servir e confiar. Eis o lema a seguir. Quem persevera, realiza. Quem confia, vence. E quem serve desinteressadamente ao bem comum, se aperfeiçoa dia a dia. Como tarefeiros da última hora, matriculados nas fileiras do Espiritismo cristão, perseveremos no trabalho constante, alicerçados na fé raciocinada, servindo ao Senhor dos mundos, fiéis à renovação de nós mesmos para termos renovada a terra de amanhã. Marta, Espírito, Médium, Maria de Lourdes Cordeiro. E assim, Jesus, é que estamos reunidos em teu nome para mais uma realização do nosso culto cristão no ar. Permita, Senhor, e leve consolo, leve alegria também para os corações que estão precisando desse aconchego. E nesse momento, os nossos amigos, aqueles que nos ouvem, possam receber o nosso abraço, nosso desejo de paz, de coragem, porque isso também passará. Que possamos ter essa certeza de que haveremos ainda de nos abraçar
estarmos junto da nossa casa espírita, levando o nosso aconchego, o nosso abraço amigo. E assim, em nome de todo bem, em nome de Deus, nosso Pai poderoso, pedimos permissão para dar por iniciado o nosso culto cristão da noite de hoje. Que assim seja. Queridas irmãs, queridos irmãos, vamos dar continuidade à leitura do Evangelho segundo o Espiritismo. Estamos no capítulo 7, Bem-aventurados os pobres de espírito. E ainda no item, aquele que se eleva será rebaixado, que nós iniciamos na semana passada, nós entraremos hoje nos comentários de Kardec. É o item 6, capítulo 7. Lembrando que foram três passagens em que Jesus fala a mesma frase, às vezes de forma um pouco diferente, mas fala esta passagem, que aquele que se eleva será rebaixado e aquele que se rebaixa será exaltado. E aí Kardec vai explicar para a gente da seguinte forma. Estas máximas decorrem do princípio de humildade que Jesus não cessa de apresentar como condição essencial da felicidade prometida aos eleitos do Senhor, e que ele formulou assim: bem-aventurados os pobres de espírito, pois que o reino dos céus lhes pertence. E ele toma uma criança como tipo de simplicidade de coração e diz: será o maior no reino dos céus aquele que se humilhar e se fizer pequeno como uma criança, isto é, que nenhuma pretensão alimentar a superioridade ou a infalibilidade. Quando nós lemos nesse início de comentário, Kardec relembrando o que foi estudado no programa passado e também já colocando o ponto de vista doutrinário, mas já acrescentando a informação espírita, né? E lembrando que quando Jesus falou que nós deveríamos ser quais crianças, não é sermos infantis, mas não termos a maldade, né? Que os pensamentos negativos que o adulto tem. A criança é simples por causa disso, né? Porque ela ainda não amadureceu para que viesse a agir de forma mais complicada. Apesar de que hoje nós sabemos que as crianças não são assim, não é? Não são mais iguais como eram antigamente, né? Que tinham simplicidade de coração. Hoje em dia, a má educação que recebem muitas vezes a tornam agressivas. E os programas da televisão mostra ela um outro quadro que não deveria ser mostrado, que a criança deveria ser dessa criança dócil, humilde. Mas hoje em dia a gente tem que ter medo de brincar com uma criança, porque não sabe a reação que vai ter, porque sempre vem com aquela agressividade que os desenhos infantis às vezes estão mostrando, né? Achei muito interessante isso que o senhor falou com relação a ser pequeno como uma criança não é ser infantil. É porque a gente vê hoje muitos adultos já que continuam infantilizados, né? Tem medo de assumir as responsabilidades, continuam na casa dos pais, continuam eternamente estudando, porque não querem assumir, encarar o mercado de trabalho, né? E não é nesse sentido que fala a passagem. A gente deve viver a vida como adultos, mas ser pequenos como as crianças, no sentido de ser humilde. E aí continua aqui a leitura. A mesma ideia fundamental se nos depara nesta outra máxima: seja vosso servidor aquele que quiser tornar-se o maior. E nesta outra: aquele que se humilhar será exaltado, e aquele que se elevar será rebaixado. Esse conceito daquele que quiser ser o maior, seja o servidor, ele foi muito bem explorado num livro chamado O Monge e o Executivo. Ele traz até para o mundo dos negócios, das organizações, esse conceito que vem lá de Jesus, né? De que aquele que quer ser o líder, o verdadeiro líder, é aquele que serve a sua equipe, e não aquele que se coloca no patamar. Ou seja, quem está
no topo da empresa, segundo o autor do livro, é o chão de fábrica, aquelas pessoas que vão ter o contato com o público, aquelas pessoas que estão na produção, e os líderes estão lá embaixo servindo de apoio para esses que realmente são a razão de ser das companhias. É aquele que sabe ser irmão dos seus irmãos, né? Esteja ali para servir, não para se exaltar, para querer ser o maior no meio de todos, né? Exatamente, João Carlos. Eu assisti na televisão, tinha uma entrevista com um empresário bem-sucedido, né? Então o repórter perguntou a ele, né, qual era a receita para ser igual a ele, bem-sucedido. Aí ele falou assim, não, porque na empresa que eu dirijo, né, eu ou estou ao lado ou estou por trás daqueles que eu confio, nunca na frente. Exatamente, né? É aquela pessoa que dá a oportunidade das pessoas trabalharem, né? Não fica tolhindo os talentos, né? Aquela pessoa que incentiva o talento daquele que está ao seu lado. E é crescer, né? Porque às vezes a pessoa, como está num grau superior, não quer que o outro chegue ao seu degrau também, porque ela vai ser humilhante, né? É, insegurança, né? Quando a pessoa não quer deixar o outro crescer, na verdade ela está demonstrando uma insegurança que ela tem em si mesma. O verdadeiro líder é aquele que estimula aqueles que estão ao seu lado, trabalhando consigo, a crescer. Quando quem está ao nosso lado cresce, todos crescem, inclusive nós mesmos. E aí, continua aqui Kardec no item 6 do capítulo 7. O Espiritismo sanciona pelo exemplo a teoria, mostrando-nos a posição de grandes no mundo dos espíritos que eram pequenos na Terra. E bem pequenos, muitas vezes, os que na Terra eram os maiores e os mais poderosos. Quem lê o céu e o inferno está cheio de exemplos desses, né? De pessoas que eram grandes e que não tinham nada no reino dos céus, e ao contrário, aqueles que eram pessoas pequenas, rejeitadas na Terra e que tinham grandes conquistas espirituais. E aqui no próprio Evangelho segundo o Espiritismo tem aquela mensagem que é de uma rainha de França que mostra isso que você falou, né? Que realmente, né, ela quando chega lá em cima, ela vê que muitos daqueles que ela pisou, que ela humilhou, estavam numa situação espiritual muito mais elevada que o dela. Né? Exato. E continua. Os primeiros, ou seja, os humildes da terra, ao morrerem, levaram consigo aquilo que faz a verdadeira grandeza no céu e que não se perde nunca, as virtudes. Ao passo que os outros tiveram que deixar aqui o que lhes constituía a grandeza terrena e que não se leva para outra vida. A riqueza, os títulos, a glória, a nobreza do nascimento. Nada mais possuindo, senão isso, chegam ao outro mundo privados de tudo, como náufragos que tudo perderam, até as próprias roupas. Conservaram apenas o orgulho, que mais humilhante lhes toma a nova posição, porquanto vêm colocados acima de si e resplandecentes de glória os que eles na terra espezinharam, como o senhor lembrou da rainha de França, né? E aí o último parágrafo da lição diz assim, ó, o Espiritismo aponta-nos outra aplicação do mesmo princípio nas encarnações sucessivas, mediante as quais os que, numa existência, ocuparam as mais elevadas posições, descem em existência seguinte as mais ínfimas condições, desde que os tenham dominado o orgulho e a ambição. Não procureis, pois, na terra os primeiros lugares, nem vos colocar acima dos outros, se não quiserdes ser obrigados a descer. Buscai, ao contrário, o lugar mais humilde e mais modesto, porquanto Deus saberá dar-vos um mais elevado nos céus, se o merecerdes. Aí nós nos lembramos que duas existências de um mesmo espírito, Alarico, rei dos Visigogos, no quarto século já da nossa era, e Jesus Gonçalves, no século passado. Esse espírito, ele, como Alarico, empreendeu várias guerras de conquistas e, segundo o relato da história,
por onde o exército dele passava, deixava um mar de sangue. E depois, como Jesus Gonçalves, ele vem sofrer do mal de Hansen, que erradamente a gente chama de lepra, mas é o mal de Hansen, Hanseníase. Mas foi um espírito que inicialmente ele era um tanto quanto rebelde, até que conhecendo a doutrina espírita e exatamente conhecendo essa explicação que Kardec nos dá tão claramente, ele entendeu o porquê do seu sofrimento. E dali para frente, ele se tornou um espírita convicto e deixou realmente a sua marca como companheiro, como amigo, ajudando aqueles que também tinham essa enfermidade e também como um excelente poeta. O poeta então, das chagas redentoras, é. Né, como ficou conhecido. Que lindo, né? Aí a gente lembra também que a gente tem que ter muito cuidado, que o nosso orgulho às vezes fala mais alto quando chega perto de alguém e diz assim, você sabe com quem a gente está falando? Uhum. Então essa frase a gente tem que meditar bastante. E nós não temos que ter essa pretensão de querer ser o maior no reino da terra, né? Mas sim o maior no reino dos céus, que é uma coisa que ainda falta muito para todos nós, essa humildade de aceitarmos quem somos, né? E isso, às vezes, a gente passa por essas situações que nos faz refletir que nós somos pequeninos ainda para apontar para o outro, perguntar para o outro, você sabe com quem está falando? Tem até um vídeo, né, no YouTube de um filósofo chamado Mauro Sérgio Cortella que fala justamente sobre essa frase, né? E ele fala assim, nós somos apenas um dos 7 bilhões de habitantes do planeta Terra, que é somente um dos planetas do Sistema Solar, que é somente um dos sistemas solares, de uma das galáxias, de um dos universos que nós conhecemos. Né? Então, sabe o que a gente está falando? Nada, né? Quem está falando é ninguém, é um pedacinho de nada no universo. E lembrar também que a famosa carteirada não funciona sem a justiça de Deus. Com certeza. Agora, eu também gostaria de ressaltar que quando ele fala aqui no final da mensagem, que a gente deve buscar os lugares mais humildes, mais modestos, a gente não deve entender como a gente perder as oportunidades de crescimento que a vida nos proporciona. Porque o crescimento, o progresso, é uma das leis morais também que Kardec colocou no Livro dos Espíritos, né? A lei do progresso. É o motivo de nossa existência, nós progredirmos tanto intelectualmente quanto moralmente. Então, cabe a nós buscarmos sempre posições melhores para nós, claro que acompanhado do nosso progresso moral, porque quanto mais evoluídos nós formos em todos os sentidos, mais ferramentas nós temos para ajudar o nosso próximo, seja do ponto de vista financeiro, seja do ponto de vista das posições dentro das empresas, né, quando a gente começa a galgar posições de liderança no nosso ambiente de trabalho, a gente tem mais condições de influenciar pessoas e influenciar para o bem. Já que a gente já tem esse conhecimento, vamos buscar sim o nosso progresso, a nossa forma de influenciar as outras pessoas. Porque se tem tanta gente ruim influenciando para o mal, por que nós não podemos buscar a influência do bem? E nós podemos ajudar a todos, seja quem for, né? A situação, muitas vezes, eu como fui na minha vida sempre a alfabetizadora, toda vez que chega alguém perto de mim que não sabe ler, eu gosto de ensinar. Então isso para mim é uma bênção, ensinar alguém a ler. É algo que dá àquela criatura oportunidade de conhecer, saber, ver que existem situações melhores que ela pode galgar se tiver aquela leitura, né? Uhum. E até há pouco tempo, na própria Rádio Rio de Janeiro, eu vi, né, um comentário sobre a profissão de professor. Né? Porque todas as outras profissões, desde a mais simples até um cientista de hoje, né, passou pela mão de um ou vários professores. Né? Então, é importante que cada professor que está nos ouvindo possa sentir que é importante que no nosso trabalho a gente deixa uma marca. E essa marca é o incentivo que os alunos cresçam. E ficar feliz por eles estarem vencendo. É muito bom quando a gente encontra um aluno que passou pelas nossas mãos. Olha, o professor, é que é tão gostoso ouvir aquele professor, sentar com aquele carinho.
fez um vínculo naquela criatura, né? Uhum. Então nós estamos chegando ao final do nosso programa. O relógio é o nosso inimigo agora, né? Porque nós temos um tempo estipulado, mas queremos já dizer que, em termos de poesia, né? Quando o nosso companheiro Altenir Freitas Taboraí aceitou o convite da Gilco de fazer um programa na rádio, e ele escolheu fazer o culto cristão, o culto do Evangelho, ele colocou a poesia como um incentivo e um resgate a essa arte tão importante também. Então é de Lidiane Barreto de Menezes, né? As Pardas, que agora eu vou ler, se intitula Pobres de Espírito. Nos ensinos de Jesus, muita gente faz confusão, pois pobre de espírito é quem não tem instrução. Das bem-aventuranças é preciso entender sobre pobre de espírito o que Jesus quis dizer. Mas os homens de saber, no entender do mundo, acham que inteligência dos bens é o mais recurso. Entretanto, Nazareno nos mostra, nesta lição, que pobres de espíritos são os humildes de coração. Jesus põe a humildade entre os ensinos seus, a virtude que mais aproxima o ser humano de Deus. E a doutrina espírita vem retirar os véus, mostrando que dos humildes é o reino dos céus. Mais vale o que o homem, para a sua felicidade, sejam pobres de espírito e ricos em qualidade. Então, com essa poesia que nos lembra da humildade, não só ensinada, mas principalmente exemplificada por Jesus, desde o seu nascimento num lugar humilde, entre os animais, que nós possamos ter esse exemplo em nossas vidas. E mesmo em posições de destaque, de liderança, mantenhamos a humildade. Obrigado, Senhor, por esses momentos de reflexão em torno dessa mensagem tão simples e tão profunda do Evangelho, de nos colocarmos a serviço do nosso próximo, sempre a servir, como diz aquela canção do grupo AME, que gostamos de cantar, e que nos mostra a oportunidade e a alegria de fazer o bem. Que possamos, Senhor, colocarmos a nossa vida a serviço do Cristo, a serviço do bem, a serviço também do nosso próprio crescimento espiritual. Obrigado pela nossa vida. Que sigamos juntos, Senhor, hoje e sempre. Que assim seja. Sempre a servir.
Este foi mais um programa Culto Cristão no Ar, que ofertamos ao seu coração pelas ondas amigas da Rádio Rio de Janeiro. Volte a estar conosco na próxima segunda-feira, neste mesmo horário.